Naquele momento, mais uma vez, Sansão foi tomado por uma força sobrenatural que Deus concedeu a ele. Nos rendemos, Sansão. Sim. Você venceu. Por favor, não nos mate. Se for pra morrer, que morra como homens, soldados. Não se unirem pra esse monstro. Deixar vocês vivos. Quê? Só pra contarem o que aconteceu aqui pro príncipezinho de vocês. Senão ninguém acreditaria. Isso não vai ficar assim, Sansão. Não vai! Nós ainda vamos te vencer. Escute bem! Ainda vamos te vencer um dia. Através de mim, o Senhor derrotou o exército dos filhos de Deus. E agora eu vou morrer de sede aqui. Isso é um prêmio pra eles. E assim, Deus quis relembrar Sansão que, apesar da força que já o havia dado desde criança, o rapaz continuava dependendo dele. Muito obrigado, meu Deus. Muito obrigado.